bem-vindos a São Paulo. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar o cinto seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acenam fósforos ou isqueiros até sua chegada ao saguão do aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone celular. Os mesmos devem permanecer desligados até a parada total e abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes com voos de conexão deverão desembarcar e apresentar-se um agente de aeroporto para as providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAM, uma companhia membro da Star Alliance. Ladies and gentlemen, welcome to São Paulo. For safety reasons, we kindly ask you to remain our seats until the fasten seat belt sign is off. Compliance with safety requirements, please refrain from lighting matches and lighters until get to the airport concourse. Abide by local regulations regarding the use of mobile phones. They must remain off until the full stop and opening door of the aircraft. Take care when opening the overhead compartment together in the luggage. It may have moved during the flight. Passengers with unchecked flights shall disembark and present themselves to airport agents for boarding procedures. We know that the choice of an airline is a customer decision. Thank you so much for choosing them. Star Alliance member.